Me diga uma coisa, o senhor se lembra bem do que ele fez em Serraria, a gestão dele? Foi um bom prefeito? Olegário, eu não me lembro de João, me arranja aquele o que eu banquinho me ali. lembro de Olegário, Me arranja sabe o que aquele era? banquinho. Sim. O que eu me lembro de Olegário, de seu Olegário, foi que daqui para Arara era uma vareda. Então se ele, Aí era? com o caminhão, eu ainda me lembro que eu era já grandinho, eu ia andava para Rama Safai, e encontrava o caminhão, ele fez a estrada. Serraria Arara. O caminhão dele foi que abriu a estrada. Depois ele foi, abriu a estrada direitinho. Na época de Pedro Gondim, aí foi que fez a estrada central. Foi, né? Diz que no tempo dele tinha um time de futebol aqui que ninguém ganhava não, viu? Hein? No tempo dele disse que tinha um time de futebol aqui que não tinha quem ganhasse. Futebol? Um time de futebol. Time de futebol não lembro não. Lembra não, né? Futebol naquela época era tendo mato. Né? Eles faziam um campozinho, ia jogar, como ali no Tapu, Zé Rafael, né? Ali tinha um campo, que era o pessoal ia para ali jogar. Aí depois começou o time, aí jogo de futebol, aí começou a se levantar, né? Aí passou para outros campos. E né? Quer dizer que a maior parte da sua vida foi na agricultura. Foi naquela época o povo via mais da agricultura. Mais da agricultura, né? Zé Teodósio, além de irmão, é compadre do senhor, é? Zé Teodósio? Sim. É compadre meu. E irmão, né? Zé Teodósio é o mais velho, eu sou encostado do Zé Teodósio. É, mas é compadre de fogueira ou o senhor é padrinho? Eu fui padrinho de uma filha dele e ele foi padrinho de um filho meu. O senhor é padrinho de qual da filha dele? Morreu. Morreu, né? Morreu. E ele... Ah, foi. Agora, o padrinho dele, o que ele foi padrinho de cá, foi Genilda. Genilda, é viva. Genilda foi padrinho, foi a filhada dele. Aí então se o padre achou, nessa época foi o padre Cornélio. O padre Cornélio disse, mas isso é uma amizade muito boa de dois irmãos. Um ser padrinho de um filho, de um e o outro do outro. Tudo no mesmo dia. É, né? Foi aquela mas a construção da igreja o senhor não se lembra, não? Não, a construção da igreja é muito antigo. Muito antigo, né? Essa igreja aqui, quem se lembra ainda foi minha mãe, que era solteira, ela falava, era pequena. Começou a igreja, porque aquela igreja ali, sabe o que era? Sim. Ali era uma serraria. Por isso que serraria se chama serraria, né? Se chama serraria, porque ali, mesmo naquele localzinho ali, era uma serraria de madeira. Não aí, sabe quem era o dono, não? A serraria acabou-se, aí levantaram aquela igreja, né? Que o primeiro padre que veio para aí foi João Maranhão. João Maranhão? João Maranhão, antigo. Veio de onde, se lembra? Eu não sei de onde João Maranhão era, não. Eu não era nem nascido quando João Maranhão morava ali na igreja. O senhor batizou-se aí? Sim. Eu ainda me lembro de quem trabalhou ali, pra cá, de padre, foi Padre Gentil, foi Padre Cardoso, e esses outros que estão estudando. Esses eu me lembro, mas antes eu não me lembro, não. Pois é, não se lembra não, né? Lembra-se de Pedro Gondim? Pedro Gondim, eu botei Pedro Gondim para deputado. E foi, né? Foi. Pedro Gondim, eu botei muito com ele. Pois é. E doutor Ovídio? Quais são as lembranças que o senhor tem do doutor Ovídio? Doutor Ovídio, eu me lembro de doutor Ovídio, pessoa é um dos chefes daqui de Serraria. Doutor Ovídio há muitos anos, eu me lembro, eu era pequenininho, já doutor Ovídio tinha essa farmácia aí. A farmácia, o senhor... Sim. Eu não tenho sucesso, mas um dia lá em Brasília eu me lembro que com as besteiras das armeiras desse povo daqui, ignorância, chegava o doutor Ovídio disse assim, ele metia uma caca. Aí, um cara chegou e disse, chegou uma pessoa e disse, doutor Ovídio, me ensina um remédio para deixar o cabo deixar de beber cachaça. Ele disse, é fácil demais, é só criar vergonha. Era gracioso demais, doutor Ovídio. O senhor hoje está em Brasília? Eu estou em Brasília, faz 5 anos que eu moro em Brasília. Foi dar um passeio lá e ficou? Fui dar um passeio, visitar a família lá. E vai ficar por lá ou pretende voltar? Aí fiquei morando, né?
Vai ficar por lá ou pretende voltar? Não pretendo voltar por aqui mais não. Ele já faz 5 anos. Eu já comprei loteamento lá, um lotezinho lá. E o seu patrimônio aqui no Brejo? É? O seu patrimônio aqui no Brejo, como é que fica? Ali tá insolente. É? Aí Mas o senhor vai vender, é? Eu vim agora para resolver esse caso. É? Ali. Aí vai vender e vai para Brasília. Aí pra ficar lá. Agora eu vou. Nesse lote que eu comprei lá, perto em Brasília, que chama-se um lugar chamado Braslândia, tá um loteamento, eu fui comprar um terreno, um lote lá. Aí eu vou construir uma casinha lá. Quem eram os seus companheiros de farra, de forró, de cantoria? Quem eram? O senhor se lembra? Sofuneiro? Não, os seus companheiros, colegas de... Companheiro? Naquela época tá essa família de Mendes, de Figueiro, tudo era tudo solteiro, rapazinho, tudo solteiro naquela farra. Era, né? Pedro Mendes é do seu tempo? É? Pedro Mendes é mais velho do que o senhor. Pedro Mendes. Pedro Mendes? Pedro Mendes é um menino são mais novo. É, né? Aquele menino de Pedro Mendes era mais novo, era menos, ele não ia muito a farra não. Era só o Cícero também, Zé Nunes, Zé Nunes, a gente lá em Tapuio, ali de Teodósio. Era assim, sabe? Lá da Lagoinha dos Mendes era gente demais. E é, né? Qual é a origem dessa família Teodósio? De onde ela vem, o senhor sabe? De onde ela vem? Sim. Bom, é o seguinte, meu avô... Como era o nome dele? Meu avô era sertanejo. Como era o nome dele? Era Teodósio Pereira. Pronto, diga aí a história, conta. Meu avô, ele era o natural dele era Catolé do Rocha, sertão. Era de Catolé do Rocha, era? Depois vem em 1977, Sei. que houve uma seca grande. 1877. Houve uma seca grande. Houve uma seca grande e eles desceram, tudo solteiro, foram ter um ali em João de Faria, perto de Guarabira. Ali, casaram-se e tudo. Aí ele era comerciante de fumo. Aí veio aqui no Tapuio, final de Zé Pedro da Corte, que era um armazém, era dono de armazém, fazendeiro. Aí viu uma moça, agradou-se, casou-se. Aí continuou, ficou com o Teodósio. Aí começou a família Teodósio no Tapuio. Mas já vem de fora. Me diga uma coisa. Meu pai era descendente de Catolé do Rocha. E eles vieram para Tapuio. É? Eles vieram para Tapuio. Eu estou dizendo, o seu avô veio para Tapuio. Para Cafundo? Para Tapuio. Sim, não, ele veio, quando era solteiro, vieram para João de Faria ali. Sim, certo. Casou-se, ficou morando na propriedade do Tapuio. Agora me diga uma coisa, aquele lugar ali que foi de Zé Teodósio, é Tapuio? Ali é Tapuio não? Não, ali é Macaíba. É? É chão de Macaíba. Ali... A Macaíba já fica embaixo na rua. Ali era do seu avô também? Era do meu pai. Do seu pai, né? Ah, do seu pai. Aí quando o seu pai morreu, foi dividido com os filhos. Aí foi partido tudo. Os herdeiros, a propriedade do Tapuio, eu comprei. Quem tirou herança no Tapuio, eu morava no Tapuio. Comprou. Aí comprei. E aqui foi do lado de Macaíba, esse Teodósio comprou. Foi. Dava quantos hectares a parte de Tapuio? Mais ou menos. Tapuio era umas 14 hectares. É, e a de Zé Teodósio? 16. 16. Aquela é uma área muito bonita, eu tive ali. Uma área boa, né? Tempo ali, Arnóbio começou a estudar pequenininho. O senhor se lembra bem de Arnóbio? É? Lembra-se bem de Arnóbio Teodósio? Arnóbio? Foi o primeiro sobrinho meu. Foi o primeiro, foi? O primeiro sobrinho é Arnóbio. Arnóbio nasceu em 47. E foi em 47? 1947. Arnóbio está com faixa de 60. Mas se tiver 66 anos, tem isso. É, mas o senhor conviveu com ele, conviveu próximo a ele ou não tinha muita aproximação? A quem? Arnóbio. Aí trabalhava na Macaíba também. E né? E Arnóbio era pequenininho. Mas ele trabalhava também na agricultura, pegava na enxada, no pesado? Não, Arnóbio nunca trabalhou. Não, né? Com o Padrinho Zé,
Eles pequenininhos se criaram no estudo. No estudo, né? É, eu me lembro que eles... O meu menino nunca foi trabalhar de enxada, meu filho. Tudo foi criado estudando. Foi, né? É assim. Pois é, mas a Arnaldo era decidido, né? Queria... Levantou-se bem, viu? Foi, né? O estudo, né, meu amigo? É estudo. O estudo E a Arimateia também. Arimateia, ele É dentista, né? Ele formou-se, fez faculdade para dentista. Depois estudou, fez faculdade para médico. Ele é Não sabia não. A Arimateia é médico mesmo. É, Arimateia é o mais novo. É mais novo que a Nobre. Agora, as duas meninas é que é mais nova. As meninas são mais... E Marilene. Arlene e Marilene são mais novas, né? Mas o senhor não tem vontade de voltar para a serraria de jeito nenhum? Bom, eu não digo que não voltarei, né? Porque a gente não sabe, né? Mas lá tá bom, por enquanto tá bom lá, né? Tensão de sair para vir para cá, eu já não tenho mais, né? Porque a pessoa passa 5 anos no canto, já perde um sistema daquele outro. É verdade. Eu sei que eu sou natural aqui, de serraria. minha terra natalense, né? É. Mas nasci e me criei aqui em Serraria, sou filho de Serraria. Mas a pessoa passa tempo. A saúde... Sim, desculpe. Aí se perde aquele amor, aquela lembrança. Aí fica, não tem... A lembrança passa toda para onde está morando, né? Para onde está morando. Pelo jeito aí a saúde tá firme, né, mestre? Uma saúde boa, viu? Memória 100%. Graças a Deus. Memória... De tudo. Qual é... O senhor fumava, bebia, não? Não, bebia, nunca bebi. Nunca bebeu? Nunca, Deus me livre. Nenhum... Fumava porque teve um tempo que eu retalhava fumo na feira, não sabe? Sei. E quem cortava fumo na feira para vender, ele tinha que fazer cigarro e fumar para dar um fogo. É, né? Para saber se era Tinha isso, né? Assim, mas fumar, graças a Deus, nunca. Beber nunca. É, né? Por que é que Deus está me dando saúde, vida e saúde? Saúde pouca, né? Mas tem saúde. Eu estou vivendo, graças a Deus. Até o dia que Deus quiser. No dia que Ele não quiser mais, Ele diz, agora eu vou tirar. E Ele vou levar. Não, mas pela saúde que o senhor tem, ela ainda quer um bocado de tempo, viu? Eu me lembro de tudo isso, rapaz. Eu tô, na idade que eu estou, é difícil encontrar uma pessoa para saber do tempo, muito do começo da época. Da minha meninice pra cá. É difícil encontrar. Não tem não. Pois Eu conheço lá em Brasília, acaba com 70 anos, não anda mais, carquejando, não sabe mais o que ele está fazendo. Saúde. Lá em Brasília eles dão a minha idade, sabe de quanto? 70 anos, 75. É o que eles dão. O senhor tem essa idade? Tem não. Eu não acredito que o senhor tenha idade. Eu digo, faça a conta de 1923 para cá, que o senhor sabe que eu tenho idade. 1923. O senhor se lembra quem comprou o primeiro carro em serraria? Carro. Quem primeiro comprou o carro? Quem primeiro comprou o carro foi Jubá. Quem? Jubá. O que é Jubá? Jubá era um cara, filho daqui. Ele era um filho daqui, chamava-se Jubá. Ele comprou um carro. E então se tinha um tal de Mané Cesário aqui, que tinha um Ford 29. Aí depois do Ford 29, aí Jubá vem, compra um carrinho do outro modelo. Aí continuou. Aí vai passando. Mas esse Jubá era filho de quem? Fala um pouco dele aí. Ele morava onde? O que é que fazia? Hein? Esse Jubá fazia... Ele era carro de frete, de aluguel. O carro dele era de aluguel. Era o primeiro carro que eu, na época da ferroviária de Problema, a rede ferroviária. Tinha a ferroviária, o trem, o povo daqui, quem carregava era Jubá para a estação de Borborema. Jubá que era o motorista, o dono do carro. Então se tinha um tal do Mané Cesário, tinha um carrinho Ford 29, que andava também, eram os carros que tinha. Depois começou a vir carro, as diferenças aí foi moderno, vindo moderno. Hoje, os carros estão tudo diferentes.